Exatamente isso, minha gente. Exatamente isso. E o cadáver, veja vocês, foi encontrado uma inocente criança. Boa tarde, doutor Jaime. Flamengo ou Copacabana? Copacabana. Mas o Thiago tá sendo acusado? Não, dona Melissa, seu filho foi chamado pra interrogatório. Assim como todas as pessoas que tiveram contato com a vítima no dia do crime. Eu queria saber informações sobre o assassinato da Isabelle Deluxe. Quem frequentava aqui o apartamento, por favor? Tinha um doutor que vinha sempre aqui. Tinha uma mulher também que se dizia mãe. Eu queria saber se a princesinha tá precisando de alguma coisa. E um menino dos infernos perturbava a vida da gente 24 horas, sempre. Mais alguém? Havia um homem que subia sempre pela garagem e não dava nenhuma satisfação. Alto, baixo. Mostra aí, Tomé. Mostra a cara desse safado. Esse, família brasileira, é russo? Não foi ele. Como é que é? Esse russo. Que eu acho que podem estar acusando a pessoa errada. Além de taxista, você vai querer brincar de detetive? Que espécie de relação você tinha com um travesti de Copacabana? É transgênero. A polícia já decidiu, moço. O assassino sou eu. Você é a Greta? Sim, até a segunda hora eu sou a Greta. A Isabelle foi muito importante pro meu filho. Chega, papai. O que você fez com a minha irmã? Como é que você tá vestido assim? Não gostou? Você tá bem vulgar. Minha flor, não me machuque. Esse moleque tá muito esquisito. Estranho. Você sabe o que é estranho pra mim? Estranho a gente continuar morando aqui debaixo do mesmo teto. No meio do caminho. Essa sua trava ainda vai me dar muito dinheiro. Nós dois aqui agora, nós dois agora! Fala, o que você tava fazendo lá? Desse amor marginal.